Salve, salve galera! Bom dia a todos que acompanham o canal, graças ao bom Deus. Começando mais um dia, Deus abençoe cada um de vocês, galera. Estamos aí, muito de mais um contrato, mais um compromisso. Saindo aqui do Arenápolis, aqui, subindo a Serra da Camarga, aqui, sentido a Santaninha. Agora é Locos, né? Agora é Fazenda Locos, antiga Camargo. Vamos fazer um carregamento lá no Santaninha, moçada, e levar. O rapaz mandou mensagem ontem, falou que era na Água Santa. Água Santa que eu conheço é ali no Arenápolis, no Capão Verde, né? Mas aqui tá o município de Nobres. Aí eu já não sei, né? Aí eu já não sei, porque Capão Verde ali você entra pra Água Santa, ali tem distrito de Alto Paraguai, tem distrito de Barra do Bugre. E o Nobres fica pra aquele lado lá também, vai saber, né? Chegar na fazenda, carregar, vou me informar certinho aonde que vai descarregar. Porque tem a fazenda que nós carregava aqui no Santaninha e levava lá no Rosário, chamava Água Clara, né? Era água clara. Agora essa Água Santa, eu não sei onde é que é, não. Vou chegar lá, vou ver com o rapaz certinho. Eita, doido. Vambora. Botar o brangão pra queimar, olha o dia aqui, moçada. Já é 7:30 da manhã. Acho que até umas 8:30 eu já tô lá, já carregando. Positiva? Chegando aqui na fazenda já. Ixi, ó. O caminhãozinho da turma aí tá. Motor arrancado, câmbio no chão. Eita, doido. Bom dia. Bom dia! Bom demais! É. 13, claro! E parece que uns cavalos! 13 cavalos? É! Vou pegar esses cavalos pra encostar! Positivo! Ah. 13 touro e 3 cavalos, hein, moçada? Ué! Tomara que não seja touro grande, né? Ai, ai. Vou encostar ali. Vai pegar os cavalos e atrás aí já, nós já. Já carrega. Já dá linha na pipa já. Aí dá bom, 8 horas. 8:06 na verdade. Tá bom. Falando, não, já pode chegar lá umas 8 horas. Eu achei que ia chegar atrasado. Dei rolê lá no Arenápolis ainda pra sair. Mas deu bom demais. Rapaz, né? É, moçada, não é Torinho não, viu? Ó o tamanho dos marrucos que tá ali dentro. Não é boizinho pequenininho não. Você tá doido. Encostar ali e esperar o rapaz chegar ali quando vai começar o carregamento. Aí, moçada, eu trouxe os cavalos ali, os cavalos brancos. Os boi tá aí. Um tanto tá aqui e o outro tá lá. Rapaz, pensando na boiada bruta, viu? Você tá é doido. Treze boi. Vamos ver se eu consigo colocar 3 na frente, 10 no meio. E os 3 cavalos atrás. Esse bicho vai dar trabalho pra embarcar. Hein? É bem. Alinhar ali dentro do tronco, os outros vai toda. Eu
Vai, vem. Olha o tamanho da marroca. Vai, vai, vai. Dois, três, quatro, cinco, seis, seis. Aqui agora. Aí, amassada. Vai, morreu. Vai. Não vem, não. Vamos jogar aqui. Aí, moçada. 12 touro. Tem dois brigando aqui, ó. Olha a situação. Tem dois aí que tá se acabando. Dá um choque e ver se ele levanta. Tem mais um ainda. Mas aí é igual eu falei. Aí tem que botar ele no meio dos cavalos. Tem que botar ele no meio dos cavalos. Nove touro, tem três aqui na frente. Não cabe mais nenhum. E a boca não tá boa pro meu lado, não, viu? Meu trem. O trem tá embrabado, viu, galera? Carregamos ali os 13 touros. Não coube os 3 na frente, 10 no meio. Consegui colocar 3 na frente. Com 9 no meio, tem 3 touros ali que tá se acabando. E aí teve que colocar, pegar um boi que era menor, teve que soltar um outro grande que tava dentro do curral. E eu falei, vai ter que levar um boi no meio dos cavalos. E lá no meio do caminhão não vai mais não. Não tem jeito. Aí soltou um marrucão que tinha lá, pegou um outro boizinho menor, mochi, né, sem chifre. E aí colocamos junto uns 3 cavalos atrás. Perguntei pra ele aonde que é a fazenda. Rapaz, pelo que ele me explicou, não é onde eu achei que era, né? Lá no Rosário é Água Clara. E eu vou pra Água Santa. Água Santa, eles que entram ali no Boteco Azul e some ali pra dentro. Eu também não soube explicar certinho aonde que era a fazenda. Ele foi lá só uma ou duas vezes. E aí eu vou mandar uma mensagem pro Jair aqui, ver se eu consigo uma localização, né? Ver se eu consigo uma localização da fazenda. Vou abrir a porteira ali. Porque eu
Eu achei que ia ser ali no Rosário, né? Molezinha. É, ali no Rosário é só asfalto. E... Demais já mandou aqui que eu tenho que carregar uns boi pra... Pra Barra do Bugre, né? Agora, eu não sei se vai carregar hoje. Já são quase 9 horas. Já é... Deixa eu ver que hora que é aqui. Olha, ó. 8h45. Ainda tem um carregamento pra mim carregar pro frigorífico da Barra aqui no Diamantino. E eu não sei se vai carregar hoje, se é amanhã. Tô vendo com o Demar ainda. O cara mandou o roteiro aqui, disse que é na Emal, né? A Emal ali, eu sei onde é que é. Mas... eu não sei quanto que vai carregar. Se é hoje, aí, ó. Boi caído aqui já. Tem, parece que dois ou mais. Ou até no Santaninha ali. Aí lá no... no Santaninha eu paro. Dou um choque neles, né? Pra eles erguer. Se eles continuar brigando igual tá, aí eu tiro um pouco de óleo diesel. Tiro um pouco de óleo diesel do caminhão e jogo nas costas deles. Que aí atrapalha o olfato, né? E acho que eles brigam mais é por causa do cheiro, né? Bom, assim muita gente já me falou, né? Não sei se é verdade. Bora. Vou colocar aqui, lá na frente eu paro e dá uma olhada. Tem dois deitados ali, mas não tá prancheado, então não é tanto perigo, né? O problema é só se eles pranchear. Chegando aqui no asfalto já, bicho. Vou dar uma parada aqui, dar uma olhada nos passageiros. Acabei de falar com o Jair ali. Mandei a mensagem pra ele, já me respondeu. Vai ver se consegue a localização lá da fazenda lá, galera. Cê tá doido, hein, bicho? Se eu conseguir a localização pra mim, fica fácil, hein? Meu Deus do céu. Ele tá feio ali, hein, galera. Feio mesmo. E boiada aí vai dar trabalho, hein? Vamos ver se eu vou testar uma teoria de hoje. Vou testar aquela teoria de que se eu se jogar óleo diesel, eles param de brigar. Vamos ver se é verdade. E aí, galera? Acerta eles, cara. Aí os cavalos e o boizinho. Né? Vamos ver o que eu vou fazer. Esperar agora. Vou pegar um pouco de óleo diesel ali e vou jogar no lombo deles pra ver se eles quietam. Aê, moçada. Joguei um óleo diesel neles, aí como é que eles calmou? Rapaz, agora eu acho que vai render a viagem, hein? Agora eu acho que vai render. Você tá doido, galera? Brigueiro demais, brigueiro. Pancada e porrada. E pau cair na folha. Um boi ali que ele só fica deitado, que ele tá com medo dos outros. Mas ele não tá prancheado, eu vou deixar ele quietinho, sossegadinho. Depois eu vou... depois vai pra frente, eu mexo com ele. Vambora. Tomara que o cara tenha...
conseguido a localização lá pra mim, moçada. Vai me ajudar bastante. Você tá doido? É, moçada, e a boca não tá boa não. Guarda parou eu aqui agora na PRF. Já saiu aqui o carro, a guarda parou a carreta. Pararam eu aqui. 30 dias, 30 dias não, deram 10 dias pra mim trocar o parabéns. Continue em BR-163 por 1,5 km. Trocar o para-brisa do caminhão que tá quebrado e eu tenho que vir com o caminhão aqui, né? Tem que vir com o caminhão aqui e apresentar o caminhão pra eles poderem retirar o negócio lá. Senão eles vão. O guarda explicou lá o que, que acontece lá, vai mandar uma requisição. Trem lá, ele me explicou lá, mas eu não entendo muito bem não. O que eu entendi é que eu tenho 10 dias pra trocar esse para-brisa. 10 dias pra trocar o para-brisa. E trazer o caminhão aí. Pra poder mostrar pra ele que o para-brisa foi trocado. Eita, doido, hein? Pura bucha, pura bucha. Moçada, vou parar aqui agora no Boteco Azul. Aqui agora no Boteco Azul, dá uma olhada aqui nos passageiros e já pegar o almoço já. Positiva. Você tá doido? Mas é assim mesmo. Fiquei a multa. Parou eu por causa do farol queimado, moçada. Siga na direção noroeste na BR-163, BR-364 em direção a MT-240. Aí me pararam. Aí foi, viu? Deitado aí, mas não vou mexer com eles agora não. Vou largar eles quietinhos aí, vou almoçar, depois eu vou. Vambora, moçada. Barriga cheia, pé na areia. Olha, 25,44 na caçambinha, viu? A molezinha. Eita, dá um boiadeirão massa, hein, galera. 25,44 é carreta. Agora é ração 11:16. Cheguei meio cedo ali no restaurante. Era 10 e pouquinho, 10:40. Já vou almoçar logo, né? Porque daqui até lá na fazenda ainda dá uns 60 km ainda. Aí vamos almoçar logo, que ninguém sabe, né? Daqui pra frente como é que tá. Pressa eu não tenho não, porque eu vou ter que carregar sentido Mutum ali pra levar pra Barra. Então, vou fazer o quê? Não adianta, vou carregar só amanhã cedo. O rapaz acabou de me passar o roteiro aqui, explicando onde que é o lugar que vai carregar, tudo certinho, belezinha. Mas é só amanhã, 7 horas. Ah, eu vou de boa aqui. De boa, numa boa, sossegado, tranquilão. Descarrega lá, eu rodo pra trás. Pega e se tira o rumo ali. Vou dormir lá na... perto da entrada lá que vai pra fazenda. Restaurante, tem tudo lá. Amanhã cedo eu carrego. Vou embora.
doido, hein, moçada? Que estrada ruim, bicho. Nossa senhora. Ruim, ruim mesmo. Ave Maria. Não é? Meio dia e dez. 1h10. E eu andei 30 km, viu, moçada? Andei 30 km. Solzão de 40 graus. Vou dar uma olhada aqui nos bois. Tá tudo deitadinho, normalzinho. Eu vou largar eles quietos. Olha. O dia que nós tava puxando o gado do Cuiabazinho, essa estrada aqui não tava ruim desse tanto, não. Você tá doido? Hoje o trem tá ruim. Hoje o trem tá ruim, tá derramado. Dá uma olhada aqui no negócio. Bruxinho. Ruim, ruim mesmo, hein, moçada? Aquela vez nós puxou o gado do Cuiabazinho aqui, tava patroladinho, bicho. Eu vou levantar esses boi, cara. Tá patroladinho. Rapidão, nós passava esse trecho aqui, ó. Era rapidinho, rapidinho. Não vou deixar eles muito tempo deitados, não. Vai, que boeirada assim é problema. Tem dois deitados ainda. Ei, boidão! Levanta e o outro já maceta ele. Pura bucha, pura buchada. Pois é, moçada. Mas nós tava puxando o gado do Cuiabazinho que tava patroladinho, bicho. Nós andava 130 de chão até na fazenda. Gastava duas horas pra andar os 100 km aqui na principal. E depois descia aquela serrinha braba. Gastava mais 2 horas pra chegar na fazenda. Eu vou gastar 2 horas pra andar 50 km aqui hoje. Ué, doido. Aí. Acabei de levantar e já deitou de novo. Olha, os dois grandão que tá brigando aí. Vambora. Parar agora só lá na fazenda. Ainda tem uns 30 e poucos km pra chegar na fazenda ainda. Agora já é meio dia e pouco, meio dia e 20. Uma e meia eu tô chegando lá na fazenda. Descarregar e virar pra trás. Você tá doido? Boiada aí. Tá dando trabalho, hein, galera. Olha a estrada como é que tá. Aí a viagem não rende, tubarão. Estrada ruim, boieirado. Bicho.
graças a Deus, moçada, graças a Deus. Estamos. Vire à direita. O nosso destino. Já vi aqui já as esquerdas aqui. As esquerdas aqui, lá no. Lá embaixo, lá carregar um gado. Aí, ó. Continue por 2 quilômetros. Sai na Mutum, cara. Rapaz, não sabia não, aí. Ainda tem uns 7 km ainda, moçada, pra nós chegar na fazenda. Rapaz, será que daqui da Mutum é longe? Às vezes compensava sair lá. Eu acho que aqui é capaz de sair lá no Tivelato. Então, na fazenda, eu vou perguntar pro cara. Se é muito longe pra sair na Mutum. Mas eu acho que vai ser. Eu acho que vai ser meio longe aí. De lá do fundo do Boteco Azul até aqui na fazenda do GPS, tava falando que tava 65 km. Aí no caso eu vou voltar 65, vou andar mais 20 km, eu vou estar na entrada da fazenda. E a fazenda que eu vou carregar é do posto Gil ali da Federal, sentido quem vai pra Mutum. Então são 60, vai dar uns 90 km, né? Eu vou voltar aqui e ir lá na fazenda. Vai dar uns 90 km. Vou perguntar pro cara quantos quilômetros dá daqui na Mutum. Aí eu vejo quantos quilômetros dá na Mutum até o posto Fio. Aí é uns 20 km do posto Fio até lá. Aí eu vou até a base, se compensa sair lá pela Mutum. Melhor eu cortar pelo mesmo rumo, né? Ah, moçada! Tudo indica que é aqui, né? Fazenda Água Santa. E agora? Eu passo na ponte ou passo no rio, hein? Sou cagão. Ponte Véia, meu amigo. Eu tenho medo. Olha. Vai que esse trem dá uma zebra. Ué, doido? Tô fora. Vambora. Pegar ali no. Na sede ali, caçar um jeito de descarregar esse estouro. E esfuleirar lá pra Emau. Preparar pro segundo carregamento. É, moçada. É esse aqui mesmo. Desarpado.
cavalo já desceu. Consegui apartar os cavalos aqui. Agora ficou só um touro aqui atrás. E os outros aqui da frente do meio. Já é 1h40 da tarde. Conversei com o cara e falou que não compensa voltar por aí não. Pra sair na Mutum, tem que voltar pelo mesmo caminho. Que eu vou carregar lá na Emal. Eu já entro pela cerquinha ali já. Você tá doido? Vamos ver o que eu vou aprontar. Não, vou ter que ir lá no restaurante lá, tomar um banho. Passa a guarita, eu vou lá, tomo um banho e volto, né? Pra carregar amanhã cedo. Vou dormir lá no restaurante lá. Vai, boi, vai! Bora! Hop, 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 hop! Bora! Bora! Não é fácil não! Bora! O tamanhozinho das crianças. Vai, boi, vai! Graças a Deus, moçada. Graças ao bom Deus. Mais um contrato finalizado. 100% de sucesso. É, moçada. Graças a Deus. Mais um contrato entregue. Mais um compromisso finalizado, 100% de sucesso, só motivo de agradecer a Deus. A mamãe descarregar os touros ali na fazenda, ainda ficou o touro dando trabalho dentro do curral ali, porque eles soltaram um piquete aqui do lado, e o touro ainda ficou rodeando dentro do curral ali, não saía, não saía. Eu entreguei as notas pro cara, falei, minha amiga, eu tô vazando. Tô vazando que eu tenho que ir lá nem mal carregar ainda. Eu tinha perguntado pra ele, né? A questão de eu ir aqui pela Mutum, que era só tora reta aqui, ó. A fazenda aqui, tora reta, sei lá, né? Ele falou, rapaz, você vai carregar lá nem mal, não compensa. Não compensa porque daqui no asfalto é 40 km, é pertinho. Aí da onde sai até na cidade são mais 20, dá 60 km. Eu vou sair lá e eu vou voltar, vou andar 40, vou voltar 60 de asfalto pra trás. Então vai dar 110 km até Neymar. Por aqui, se eu for e eu sair lá na cerquinha, entrar pra dentro de Neymar, dá 67, 70 km. Então por aqui fica mais longe. Só que se eu passar por dentro da Emal daqui pra lá, é guarida. Beleza, paga o pedágio, vai embora, tranquilo. Ou então eu saio lá no Boteco Azul e subo pro restaurante. E lá no restaurante eu fico esperando. Fico esperando pra carregar, né? Porque se eu for daqui pra lá, aí eu chego lá. Lá não tem lugar pra você banhar, não tem lugar pra jantar. Aí lascou, né? Eu vou ter que sair lá no asfalto, subir e ficar lá no restaurante, tá? Lá no restaurante esperando pra poder jantar, tomar um banho. Aí amanhã cedinho eu vou lá e carrego. Acabei de sair aqui no asfalto. Já é 4h30 da tarde. Tô indo aqui. Sentido é mal. Eu resolvi voltar lá no Boteco Azul, lá onde eu entrei.
Parei lá, tomei um café, fiquei de boa. Aí eu estiquei. Estiquei, falei, não, agora vambora. Agora eu não sei se a EMAL, a entrada é aqui. Não, não é aqui não, é no próximo. Porque o que, que acontece? O que acontece é o seguinte. Se eu viesse pela EMAL, eu ia ficar lá dentro da fazenda. Lá não tem... Eu não sei, não conheço nada lá. Mas às vezes que eu passei ali, eu só vejo aquela guarita. Ali não tem sede, não tem nada ali. Aí eu falei, aí eu vou pra lá, chegar, vou ficar naquela guarita lá de cara pra cima. Já tem que pagar pra passar na guarita. Aí eu vou pagar, aí eu vou lá no restaurante. Aí depois amanhã eu volto, que eu tenho que ir no restaurante tomar banho e jantar. Aí quando é amanhã eu volto, tem que pagar de novo. Eu falei, não, vou voltar lá no Boteco Azul. Aí eu voltei lá no Boteco Azul. Dá 15 quilômetros a mais. 15 quilômetros a mais. Aí peguei o asfalto aqui, passei a Federal. Peguei sentido a Mutum. Já tô quase chegando já, ó. Eu tô quase chegando lá no restaurante. O restaurante da guarita da irmã é pertinho. Pertinho, então. 3 km. Aí eu já vim lá por dentro pela estrada de chão. Ia dar 15 km a menos, né? Mas eu ia ter que passar na guarita, voltar aqui no restaurante. Amanhã aí de novo. Falei, não, melhor eu voltar lá no... por onde eu vim mesmo. Passo na Federal ali, vou lá. Paro no restaurante, vou ficar de boa lá no restaurante. Hora que der o horário eu janto, durmo. Amanhã cedo eu saio ali umas 6 horas, de boa. Vou lá carregar, o cara falou que vai estar pronto 7 horas pra ir carregar. Vai agoniar não. Aí moçada. Acabei de chegar aqui no restaurante. A EMAL é pra trás ali. Já é 4 e pouco. O tempo já tá mudando já. E é isso aí, bicho. Para aqui, vou esperar dar o horário. Vou lá jantar. Vou largar o caminhão por aqui mesmo. O pessoal tá mexendo no asfalto ali, agora já para também. Já é quase 5 horas. 5 para 5. É, agora ia lá tomar um banho, né? Um banheiro ali. Vou lá tomar um banho, jantar e esperar o dia amanhecer para nós carregar. E não tem mais o que fazer hoje não. Você tá doido? É, moçada, aí a molezinha. O asfalto tá no 12. Duplicando a BR aí. Já é umas 9 e pouco da noite. O Wi-Fi não pega aqui do caminhão. Já ajeitei aqui meu hotel 5 estrelas aqui já. Ai, ai. Tomou banho. Jantei. Agora é caçar jeito de dormir, né? Eu parei o caminhão aqui bem pertinho do restaurante. Mas ainda assim o Wi-Fi não pega daqui. Tem hora que pega, tem hora que não pega. Mas tá bom. Vou caçar jeito de deitar e dormir amanhã. O rapaz falou que lá a guarita só abre depois das 6h30. Eu vou carregar às 7 horas. Falou pra mim tá lá 7 horas pra carregar. Acordar aqui umas 6 horas. 7 horas eu tô lá, é pertinho. E é isso aí, moçada. Forte abraço aí. Fiquem todos com Deus. Uma boa noite aí. E até amanhã. Positiva? Falou, valeu. Tudo de bom.
Transmarinho, transporte de gado com excelência e preço acessível. 65 99613-0543. Falar com nosso amigo Demar.